Bem-vindos, bem-vindas a essa conversa sobre ciência e jornalismo. Meu nome é Sam Chansky, eu sou editor de projetos especiais na Earth Journalism Network, ou seja, EJN, mentor de jornalistas da iniciativa Conservando Juntos, da Internews, que trabalha em parceria com a Agência dos Estados Unidos para o Desenvolvimento Internacional, USAID, e a Wildlife Conservation Society, WCS. Claro que uma verdadeira sopa de letrinhas. Vai ter mais, viu? A EJN tem a missão de melhorar a qualidade e a quantidade de jornalismo sobre o meio ambiente, ajudando jornalistas de todo o mundo a fazer reportagens sobre mudanças climáticas, biodiversidade, conservação, poluição e outras questões, fornecendo bolsas pelas matérias, bolsas de treinamento e outros tipos de apoio. A EJN também é uma comunidade de mais de 14 mil jornalistas em cerca de 180 países. Se você ainda não for membro e gostaria de ser, visite earthjournalism.net para se inscrever. Ao inscrever-se, você será o primeiro a saber sobre as bolsas e eventos como este webinar. Bom, e Conservando Juntos, claro, essa é uma iniciativa que busca fortalecer as capacidades dos atores da sociedade civil e suas redes regionais para liderar esforços de conservação da biodiversidade e prevenção de crimes ambientais na Bacia Amazônica, como foco no Brasil, Colômbia, Equador e Peru. Hoje estamos aqui para conversar sobre como aproximar jornalistas e cientistas. Este é o segundo webinar sobre o tema. Do primeiro, que foi realizado em espanhol em abril, vamos deixar o link no chat, caso queiram revisá-lo. Essa ideia de conversar entre cientistas e jornalistas nasceu no 15º Congresso Internacional de Manejo da Vida Silvestre da Amazônia, na Amazônia América Latina, Simafauna, que foi realizado no ano passado em Santa Marta, Colômbia. Daí surgiu o toolkit sobre como aproximar jornalistas e cientistas que convidamos vocês a ler. Também compartilhamos ele aqui. Porém, diante do interesse que esse tema gerou entre nossa comunidade de comunicação e ciência, nós realizamos essas palestras como mais um passo para aproximar cientistas e jornalistas, de modo que juntos possamos combater a desinformação. Após as apresentações de nossos três palestrantes, abriremos o espaço para perguntas do público. Para aqueles que estiveram assistindo ao vivo, se quiserem fazer alguma pergunta a qualquer um dos palestrantes, use o recurso de perguntas e respostas, o Q&A, do Zoom na parte inferior da tela, e não a caixa de chat. Estaremos monitorando o recurso de perguntas e respostas, mas não o chat. Portanto, por gentileza, façam suas perguntas apenas no recurso de perguntas e respostas. Além disso, este webinar está sendo gravado. Portanto, poderá assistir novamente ou ver as partes que talvez tenha perdido no nosso site nos próximos dias, e os membros da audiência vão receber um e-mail para assisti-lo. Hoje, nos acompanham Gina Leite, oficial de Programa Ciência Aberta e Águas Amazônicas do WCS. Seu trabalho está focado em ciência aberta e águas amazônicas. Faz parte da Secretaria Técnica da Aliança Águas Amazônicas, da qual a WCS é a organização, a FINTRAN. Estudou comunicação social com ênfase em produção de comunicação e cultura e pós-graduado em gerenciamento de projetos. Tem mais de 15 anos de experiência trabalhando com redes de cooperação internacional. Também temos Ana Botalho, editora assistente de saúde da Folha de São Paulo, um dos jornais mais importantes do Brasil. É bióloga, como mestrando em zoologia e doutorando em paleontologia. Foi duas vezes bolsista da iniciativa de concessão de histórias, que faz parte do projeto Conservando Juntos, da Internews. E, finalmente, mas não por último, Guillermo Espunhan, biólogo formado pela Universidade Federal de Mato Grosso e mestre em biologia de água doce e pesca interior pelo Instituto Nacional de Pesquisas da Amazônia, INPA. Possui experiência profissional na Amazônia desde o ano 2000, atuando em organizações governamentais e não governamentais, nas áreas de gestão de áreas protegidas, como foco em ambientes aquáticos e conservação de recursos pesqueiros junto à população ribeirinhos e indígenas. Faz parte de equipe de WCS Brasil desde 2014. Mais uma vez, bem-vindas, bem-vindos a todos e todos. Vamos passar a palavra para você, Gina. O que você acha disso?
Gina, você contribuiu como a secretária técnica de Aliança Águas Amazônicas, que reúne 29 organizações de 7 países que buscam manter a integridade e conectividade dos ecossistemas aquáticos da Bacia Amazônica. Gostaria que você nos contasse sobre algum momento específico do projeto em que sentirem a necessidade de difundir a informação às comunidades ou ao público em geral. Como você fez isso? Tá, então, para dar uma dimensão, a Aliança é essa poderosa rede de quase 30 organizações e tem como princípio a colaboração baseada em ciência e também a participação ativa da cidadania, né? Então, a ciência participativa ela tem um forte componente local e está conectada também com abordagem em escala, a escala, né, para melhorar a compreensão dos sistemas ecológicos e social. Então, quando a gente fala em necessidade de difundir a informação, a gente fala também de conexão, né? E essa conexão, ela reverbera além dessas organizações que estão associadas à Aliança e alimenta a rede de cientistas, de cidadãos, governos, e com isso a gente cria um ambiente favorável para gerar, para catalisar e multiplicar o acesso à informação acessível, confiável e, com isso, impulsionar a conservação e manejo de sistemas aquáticos da Amazônia. Então, concretamente, como é que isso se manifesta? E aí eu queria dar um exemplo para vocês. A gente está realizando um espaço, que é o Diálogo de Saberes. E esse ciclo ele possibilita a troca de experiências e conhecimentos sobre o manejo da pesca na Amazônia. Então, a Aliança Águas Amazônicas, ela lidera e cultiva essa reunião de líderes, representantes de diversas organizações de pescadores artesanais, para compreender e encontrar soluções para desafios comuns para avançar em direção à pesca sustentável na Amazônia. O Diálogo de Saberes, é um ciclo, um processo, né? E uma atividade do Diálogo dos Saberes, ele foi uma atividade da Semana Águas Amazônicas, que aconteceu há poucas semanas agora em Manaus. Então, a semana ela tem um caráter técnico, científico, político, e conta com a participação de mais de 150 especialistas acadêmicos e também líderes de grupos organizados de pescadores, de povos indígenas, comunidades locais, e representantes de órgãos governamentais estratégicos, né, e organismos de cooperação. Então, quando a gente fala em difundir, a gente pensa também em esses espaços que são para criação de ponte. E um exemplo que tem nessa semana Águas Amazônicas, que ele tem painéis, conferências para difundir resultados de pesquisa científica. Mas também a gente constrói um espaço para que representantes de pescadores e pescadoras apresentem sua perspectiva sobre a gestão, sobre o manejo da pesca artesanal, certo? Então, que nosso pensamento como aliança é justamente criar pontes, não só difundir informação de uma via, certo? É interessante isso. Obrigado, gente. E que desafio enfrentaram para comunicar essas descobertas, Tá. essa informação que você já descrevendo? Essa é uma pergunta grande, né? Porque a comunicação é um tema de grande relevância para a sociedade, para a gente, especialmente para essa sociedade contemporânea, e está ligada a outros direitos de acesso a serviços públicos, né? Então, para falar de comunicação, a gente também precisa reconhecer que existe uma diferença enorme de fatores socioeconômicos para a região, entre a região, a diferença entre a região amazônica e outras regiões dos países amazônicos, né? Então, isso reflete e também retroalimenta as brechas de acesso a direitos, nas cidades e nas zonas rurais. Então, pensar em comunicação, de quais são os desafios para a gente enfrentar. A telecomunicação, tem a questão da telecomunicação, porque cidades maiores, elas têm uma infraestrutura mais adequada, mais favorável de comunicação, mas outras geografias que são geografias urbanas, como Iquitos, no Peru, como Tefé, Letícia, na Colômbia, Tabatinga, enfrentam um problema de conectividade.
Então, as populações estão localizadas em zonas rurais, elas têm ainda desafios ainda maiores. Tá? Isso é para a gente começar uma discussão de comunicação. Então, mas essa alimentação não é só de ordem tecnológica. Então, os celulares, né, os celulares inteligentes, eles são amplamente difundidos. Então, a gente teria uma condição mais favorável para comunicar. Mas o analfabetismo funcional é gigantesco ainda. Então, por um lado, as pessoas de centros urbanos, elas têm mais oportunidade de se familiarizar com ferramenta digital, né? Que é um processo para adquirir essas capacidades, para lidar com a inovação, que a inovação também é desafiadora. E os mais jovens também têm mais interesses, estão aí produzindo conteúdo, contando sobre as suas comunidades nas redes sociais, TikTok. E eu acho que um caso muito exemplar de rede local é a Rede Mocoronga de Comunicação. Ela foi criada no final da década de 80 pelo projeto Saúde e Alegria, que está baseado em Santarém, que é visionário, que viu esse tempo que a gente está vivendo hoje, esses desafios que a gente está enfrentando hoje. Então, voltando para pensar de quais são os desafios, aí eu acho que é importante a gente elencar. A gente tem a questão da educação formal, a questão da acessibilidade da educação digital, acesso a equipamento e a conectividade também. Então, e para concluir, um desafio que a gente tem para transmissão de mensagens é que a gente vive realidades que precisa explicar situações que são extremamente complexas. E acho muito desafiador a gente conseguir simplificar as mensagens e sem perder as nuances, né? E sem que essa comunicação seja trivial. Então, e a gente vive num momento que as frases de efeito são muito marcantes, mas as frases de efeito não têm espaço para nuances. Então, eu acho que isso é um grande desafio. E para comunicar, para a gente conseguir, um desafio para a gente comunicar melhor é entender que existem diversas redes de comunicação ativas. Ao longo, não só na Amazônia brasileira, mas na Amazônia, pensando em toda a bacia amazônica, no bioma e tal, existem diversas redes que estão aí ativas, certo? E que a gente precisa acessar, assim, ter a capacidade de acessar essas redes para comunicar melhor. Acho que esses são os desafios que eu observo. Eu acho que a gente vai voltar a esse tema de colaboração entre essas inúmeras redes que existem, mas às vezes não se comunicam entre si, né? Mas ótimo, obrigadão, Gina. E agora, Ana, sua vez na Berlinda. Trabalhei com você no ano passado, durante outra época de Conservando Juntos, e sei que você tem uma experiência particular transitando entre o mundo acadêmico, científico e agora, claro, de jornalismo, na Folha de São Paulo. Você foi duas vezes bolsista do projeto da História Jornalística do programa. E nessa iniciativa, buscamos dar visibilidade aos crimes ambientais na Amazônia, do Brasil, Colômbia, Equador e Peru, ou seja, a maior parte da bacia amazônica. Para dar visibilidade aos crimes ambientais, é necessário, é preciso aproximar jornalistas e cientistas de uma forma. Por quê? O que a ciência pode aportar esse projeto? Bom, muito obrigada, Sam. Obrigada pela pergunta. É um prazer estar aqui com todos, meus colegas também. Acho que é importante a gente começar, então, eu vou dividir a sua pergunta em duas, e eu acho importante começar um pouco com esse contexto de como eu transitei, né? Na verdade, eu vinha da academia, né, da pesquisa científica, e eu sempre senti muito uma inquietude em relação a poder divulgar o que a gente faz de ciência. Então, foi aí que eu comecei a me aproximar do jornalismo. E é importante a gente pensar que o jornalismo, ele tem um alcance muito grande, né? Então a gente consegue atingir aí muitas pessoas. E justamente
Nessa plataforma, que é a plataforma do jornalismo, a gente pode dar visibilidade a esses crimes ambientais que você falou. Agora, eu acho importante a gente pontuar duas coisas. A primeira é que quando a gente tem uma situação extrema, com um crime ambiental muito grave, ou alguma situação que está colocando pessoas, principalmente comunidades tradicionais, ribeirinhas e quilombolas, em vulnerabilidade, isso dá uma certa. Isso acaba fazendo com que mais pessoas se interessem por aquilo. Isso traz essa problemática, joga luz sobre essa problemática e acaba chamando muita atenção, seja da sociedade civil como um todo, seja de órgãos envolvidos na defesa do meio ambiente, seja também das organizações não governamentais. Então, esse é um primeiro ponto. Quando a gente tem uma história como essa, a visibilidade por si da história já vai ser grande, porque ela trata de pessoas, trata de ecossistemas, trata de crimes ambientais que também acabam sendo muito relacionados a direitos humanos. Mas se a gente for pensar pela questão de você comunicar a ciência, comunicar o que a gente sabe sobre o meio ambiente, eu acho que entra um papel fundamental dos cientistas aí, que é muito do que a gente vai buscar de informações sobre o meio ambiente, tem a ver com nossa curiosidade. E a curiosidade é o que também move os cientistas. Quando você é cientista, você parte de uma ideia e você quer tentar testar aquela hipótese porque você tem uma vontade de conhecer chegar naquela resposta. É uma curiosidade, é assim que se funciona a ciência básica e é assim que nós trabalhamos, também como jornalistas. Então, esse trabalho ele acaba sendo muito similar. E por que que eu falo da questão da curiosidade? Eu vou dar um exemplo, né? Você falou dessas duas bolsas que eu pude colaborar com vocês, que aliás são oportunidades muito muito incríveis que a gente tem, mas quando é que a gente pode pensar em trazer para uma capa de jornal, ou trazer para um meio jornalístico digital, informações, por exemplo, sobre o que são manguezais, quais são as espécies que vivem ali? Como que funciona esse ecossistema? Quais são as relações ecológicas? Como que isso impacta a vida das comunidades que vivem ali, dependem desse ecossistema? Tudo isso vai ser construído com base em conhecimento científico, que é produzido pelos pesquisadores que estão estudando e se especializando naquela área. Mas quando a gente puxa isso para uma realidade local, para uma realidade, um cotidiano de uma população que pode também ser muito aproximado da vida que nós vivemos aqui em sociedade, seja nos grandes centros urbanos ou quando a gente viaja, isso faz com que as pessoas se interessem por conhecer aquilo. Isso faz com que as pessoas tragam as suas lembranças, por exemplo. Ah, eu lembro que era o manguezal porque eu vi quando eu fui na praia com meu avô e era realmente um ambiente lodoso e tinha esses animais e tinha esse cheiro. E você traz para a pessoa aquela sensação de ela querer saber um pouco mais daquele ambiente que traz uma memória afetiva. Então, eu acho que o unir com cientistas está nesse sentido, de você instigar a curiosidade e o interesse genuíno que as pessoas têm pelo conhecimento científico do mundo em que nós vivemos. E, por outro lado, o papel jornalístico de mostrar quais são hoje os principais efeitos que esses crimes ambientais trazem na vida de muitas pessoas. Por que que a gente está falando aqui da Amazônia? Porque realmente é a região, a bacia amazônica é muito grande, ela abriga muitas pessoas, ela abriga uma diversidade de ecossistemas, mas são pessoas que dependem de um equilíbrio, e esse equilíbrio, quando ele é desbalanceado, quando você tem crimes que estão acontecendo ali, a pesca ilegal, a retirada de madeira, as queimadas, isso tudo afeta a vida dessas pessoas. E aí a gente está falando de crimes ambientais e também contra os direitos humanos dessas pessoas. Então, eu acho que é assim que a gente deve sempre pensar em aproximar. Você traz de um lado essa sensação das pessoas de estarem um pouco chocadas, um pouco surpresas com aquilo que estava acontecendo, que elas não tinham conhecimento, e também aquele interesse genuíno de saberem mais, de buscarem mais, de falarem, nossa, é verdade, por que será que essa espécie de peixe que está sendo pescada, ela é tão importante para esse outro, para esse equilíbrio ecológico, para essa cadeia alimentar? Você explora essa parte genuína da curiosidade. Eu acho que é isso que a gente pode sempre aportar em qualquer reportagem jornalística, não só de jornalismo científico, mas em qualquer reportagem jornalística é importante quando a gente está falando sobre meio ambiente. Uau, bem interessante. Na verdade, eu sempre penso nisso também, a ideia de casar, de juntar esses conceitos socioambientais, né, socioecológicos, em todas as reportagens possíveis, né, porque, na verdade, a gente tem essa ideia que jornalismo de meio ambiente é umas coisas só sobre árvores e peixes, mas, na verdade, tem um elemento que é conectado sempre ao humano e à sociedade, e às vezes a gente perde esse conceito, eu acho, alguns
De nós, claro que não, você. É, mas, Ana, às vezes é difícil, a gente sabe, né? Porque também eu venho do mundo acadêmico, eu sei como é. É difícil ter acesso aos cientistas, pesquisadores, né? E como você consegue acessar eles no seu trabalho, né? Ou como você dá dicas de uma forma também? Como você convence eles a te dar informação? E qual é o principal desafio que você encontra nesse caminho? Porque eu sei que provavelmente é mais fácil para você, mas para as outras pessoas, vamos dizer. Não, com certeza. Eu acho que por muito tempo a gente teve um distanciamento muito grande do que era feito na ciência, na academia e aquilo que é levado ao público, né? E isso também deixa muitos pesquisadores muito reticentes. Por que reticentes? Porque eles podem olhar as notícias lá de 20, 30 anos e falar: olha, mas vocês só se interessam por manchetes sensacionalistas, vocês só querem mostrar coisas ruins, vocês só estão interessados em expor coisas que vão ser desinformação para o público ou que não são corretas. Aliás, esse é um problema muito recorrente, dizer que quando a gente usa uma informação científica, na hora de transformar em texto, a gente passa para uma linguagem que não é exatamente 100% correta, induz a erros, induz a pensamentos muito simplistas, né? Eu acho que a forma da gente contornar isso e a forma que eu emprego toda vez que eu vou falar com alguém é dizer o seguinte: a gente tem um papel como jornalistas que é de muito de muito cuidado, e a gente tem que ser muito ético no nosso trabalho e ter todas essas cautelas para que essa informação seja o mais correta possível e de uma maneira que seja mais fácil de entender também. É, eu acho que é sempre bom a gente deixar isso claro e tentar fazer o diálogo com o cientista para que ele também te ajude nesse processo de construção, para que você dê a informação correta, mas não simplificada ao extremo, porém de uma linguagem que o grande público vai entender, porque a gente sabe também que é difícil às vezes traduzir, principalmente quando a gente está falando de dados, números muito difíceis, conceitos muito difíceis de compreender, é difícil às vezes traduzir. Então, eu acho que partir sempre do pressuposto que você está fazendo o seu trabalho com bastante rigor, com cuidado, com ética jornalística e comunicar o tempo todo com os cientistas. Agora, uma coisa que eu acho que ajuda muito é quando a gente tem já esse diálogo de cientistas com jornalistas e que eles próprios ajudam na construção da reportagem. O que eu quero dizer com isso? Obviamente que um cientista que tem um estudo está lá e você fala com ele sobre um resultado, ele vai te contar o resultado, ele não vai estar acompanhando todo o processo de pré-apuração e de apuração. Mas você pode trocar com eles pós, na hora que você está escrevendo, você pode mandar para ele pedaços daquela matéria para ele ler, se faz sentido, se aquilo não foi muito simplificado, se na hora de transcrever a entrevista ficou algum erro, algum ruído, alguma coisa que não deu muito certo naquela comunicação, para que melhore. E os cientistas também, eu acho que do outro lado, eles também têm que entender que o falar com o público geral, a gente está falando com pessoas, como a Gina estava comentando, muitas vezes são pessoas que também vão buscar essa informação, mas que não têm todas as ferramentas possíveis ou não têm todo aquele acesso à informação possível, e a gente tem que conversar com esse público igualmente. A gente não pode pensar que o jornal ele só serve para um determinado tipo de público, com ensino superior, altamente escolarizado, com alta renda. A gente tem que pensar que é para todas as pessoas. Acho que esse jogo duplo ele é muito importante. E eu sempre tento fazer com todas as pessoas com quem eu vou conversar essa troca, né? De mandar, falar, olha, dá uma lida, vê se você concorda, ficou claro desse jeito. Vamos tentar reduzir, então, se você não gosta dessa forma que está escrito, vamos mudar. Eu acho que isso é fundamental. E pensando também em como essa mensagem vai ser amplificada, né? O jornalismo ele tem esse poder. A gente amplifica muito a mensagem, porque enquanto você tem um estudo científico que talvez os seus pares vão ler, ou pessoas interessadas, ou que estão estudando aquilo vão buscar, o jornal ele é disponível para todas as pessoas. Por mais que a gente tenha hoje outras redes sociais que também dão informação, o jornal é um lugar onde você sabe que a informação ali tem um rigor, tem uma qualidade, tem um cuidado e uma ética, né, por trás. Obrigado. Realmente eu penso nisso também, essa ideia de fazer uma negociação quase com suas fontes científicas. Falar, como é para traduzir isso numa, não sei, uma frase mais simples, é uma coisa. E realmente uma pessoa que não necessariamente tem uma educação formal bem alta de uma forma também pode entender. Eu acho isso uma coisa importantíssima de uma forma e essencial.
nessa conversa entre assim, ciência e jornalismo. É realmente, mas parece fácil, mas não é, né? Bom, obrigado, Ana. E por último, mas não menos importante, de novo falo isso, Guilherme, nosso representante de uma ONG com uma história rica, WCS. Guilherme, você trabalha com temas de pesca aí para avançar na conservação nessas questões. É muito importante trabalhar de perto com as comunidades. E a gente já mencionou comunidades durante a fala da Gina, eu acho que algo que você pode enfatizar aqui, como você se aproxima deles e como comunica o que é importante? Certo. Obrigado, Sam. Eu vim aqui para ouvir a Gina e a Ana falar. Então, ótimo, parabéns. Gostei muito das falas, né? Eu tenho muito. É isso mesmo que acontece, o que a gente vivencia no nosso dia a dia. Tem um ponto importante também, que é o ciência, né? Cientistas, né? No meu caso, sou um conservacionista, trabalho numa ONG. E eu também manejo informações de ciência, né? Me perguntando alguma coisa aqui sobre idioma, deixa eu pensar. A gente também gera informações, a gente colabora com grupos de universidades, de pesquisa, a gente gera conhecimento, mas também a gente usa esse conhecimento, né, para transformá-lo em ferramentas de manejo, em ferramentas de gestão territorial, enfim, em várias possibilidades, né? Mas chegando na tua pergunta especificamente, trabalhar com qualquer grupo, né, seja pescadores, indígenas, ribeirinhos, pescadores das cidades também, né, por exemplo, tem que ter uma vivência, né, a gente vai chegando aos poucos, a experiência do poder do saber falar, né, do saber essa primeira comunicação, né, antes de chegar na comunicação jornalística, né, tem a comunicação do cotidiano, do dia a dia, de saber se apresentar, saber ouvir, saber escutar muito, isso para nós é fundamental, antes do que falar, né? A gente já apanhou muito quando eu estudava na universidade, quando comecei minhas primeiras ações de campo, né? A gente tropeça, né? Fala palavras difíceis, fala má demais quando deveria mais parar para ouvir. E isso é para qualquer grupo, né? A gente é um ente externo, né? Um meio alienígena, né? Uma pessoa que está totalmente de fora daquele setor, né? E tem que começar chegando devagarinho. Então, a vivência, né, é importante, essa paciência, né? Saber falar, saber ouvir. E aí tu fala um pouco mais de comunidades, mas eu digo, caso que eu trabalho com a pesca, é andar ao longo da cadeia de pescado, né? Então, não é somente pescadores comunitários, ribeirinhos, né? São indígenas, que também é outra abordagem, é uma outra forma de outro tempo, né? Das relações, outro tempo de poder você falar, saber ouvir e obter uma resposta, né? Uma coisa bem diferente. Quando você trabalha, às vezes, no mesmo rio e tem ribeirinhos indígenas, né? Os tempos são diferentes, aí você tem que fazer uma equalizada ali, né? Nesses tempos. E, ao mesmo tempo, também nós temos, por exemplo, o trabalho de ouvir empresários de pesca, donos de indústrias de pescado, donos de embarcações de diferente porte, industrial, semi-industrial, né, artesanal, feirantes, né, donos de banca, donos de várias bancas, mercados, enfim, políticos, enfim, a diversidade de pessoas que a gente tem que alcançar. Quando a gente fala em pesca, né, é um universo tão grande, né, que a gente fica, às vezes, meio tonto, né, de tanta coisa. E cada um tem o seu jeito de falar, cada um tem o seu jeito de ouvir, cada um tem o seu jeito. E cada um tem as necessidades diferentes de informações também, do que quer. Os interesses são específicos, né, e isso é muito curioso. Então, considera também que, por exemplo, tirando empresários de pesca, donos de banca de pescado, da parte de pescadores embarcados, né, que dedica boa parte do seu tempo para isso mesmo, pescadores ribeirinhos, pescadores indígenas, eles não são apenas pescadores, né? Eles são também agricultores, são pais de família, são pastores, tem diversas funções dentro dos seus territórios.
E aí a gente tem uma necessidade, a gente sente que tem necessidades diversas de informação. Então você tem que estar munido muito bem de informações sobre saúde, viu, Ana? Muito bem, isso mesmo, sobre saúde, sobre política, né? Sobre as fofocas que estão acontecendo no mundo do Big Brother, né? Então do TikTok. Então essas coisas meio que você tem mesmo fingir, às vezes tem que fingir, né? Quem ganhou o Big Brother, ah, eu sei, mas não sei, entendeu? Mas são coisas que têm que acontecer, são universos diferentes, a forma de se comunicar diferente, é uma coisa que a gente vai aprendendo. A gente ainda tropeça, claro, né, com algumas vezes em se comunicar, mas assim, essas são as coisas de como chegar. E assim, você pergunta também o que que pode ser importante, o que que é importante a gente comunicar, né? Então, tem essas questões diferentes, né, vários temas diversos, mas tem coisas que a gente também gostaria muito de comunicar, né? Passar as informações certas, corretas, adequadas, né? Para que uma melhor decisão seja tomada em um determinado espaço de governança, para um determinado espaço de decisão que vai interferir na vida das pessoas, vai interferir na vida dos ambientes, né? Então a gente busca isso, né? Se preocupa em passar as melhores informações possíveis. Sempre atuais, né? Sempre o mais atualizado possível, e traduzido, mastigado, né? Bem objetivo, né? Sem dar muitas voltas, né? Nas perguntas, ah, qual a idade que o tabaqui se reproduz, né? O pescador sabe, né? Ele está nos testando, né? Então a gente fala, tanto tempo, né? Então essas coisas também a gente fica lá, né? Sendo testado o tempo todo, né? Para dar uma melhor informação da melhor forma possível. Tem coisas, por exemplo, que a gente gostaria, eu no meu lado, né, a gente trabalha junto com a Gina, tá? Então na mesma lógica, né, para quem não sabe, mas na mesma instituição também, né, na mesma no mesmo processo. E um exemplo bem prático para aterrizar numa coisa assim, a conectividade amazônica, por exemplo, né? Uma coisa muito grande, uma coisa às vezes para nós que estamos aqui na cidade, pegamos um avião, né, e vemos mapas assim, e estudamos, é muito óbvio, né? Mas às vezes não é muito óbvio quando chega numa comunidade ribeirinha, chega numa aldeia, chega às vezes até numa cidade do interior, não fica muito óbvio, né, de que a pesca naquele local, a contaminação daquela área, ou se você interferir na reprodução de um determinado espécie de peixe naquela região, afeta outras áreas, né, interrompe ciclos, né, interrompe conectividades. Então isso é uma questão que a gente tem se deparado nessa iniciativa, né, na Aliança Águas Amazônicas, por exemplo, de levar essa informação da melhor forma possível, né? Nós temos muito ainda para alcançar em relação a mostrar às pessoas, né, essa grande conectividade que vai desde os Andes até o Atlântico, né, passando por toda essa Amazônia grande. Mas assim, isso é só para te dar um exemplo bem objetivo do que a gente gostaria assim de informar como grande meta, né? De gerar essa compreensão. E aí tem todos os meandros, todas as subidezas em relação às informações que a gente passa para chegar a isso, né? E com isso também em mãos, a gente consegue alcançar uma tomada de decisões mais certa possível em diferentes escalas. Então, não sei se tenho Não, esquecido de falar mais de alguma coisa, mas eu acho que mais ou menos por aí. eu acho que a gente também vai comentar nisso daqui a pouco, sobre como chegar nas comunidades para realmente contextualizar algo que tem dimensões continentais, né, no sentido da bacia amazônica, para a comunidade, em determinada comunidade que não necessariamente tem mais de 10 habitantes, 20 habitantes, algo assim. Então, sim, claro que a gente tem que entender como fazer, mas assim, queria também perguntar, Guilherme, claro, no seu trabalho, porque você trabalha com ONG, no seu olhar, qual papel o jornalismo pode desempenhar nesse processo de aproximação? Porque você trabalha no ONG, né? Mas também, eu imagino que você também tem várias parcerias com jornalistas, de uma forma, também você é uma fonte para, não sei, determinada história. E você também provavelmente trabalhou de outras formas com repórteres em outros contextos, mas as comunidades de pescadores com as quais você trabalha recorrem ao menos aos meios de comunicação, ou tem outras formas de se informar, imagino que a mídia social, as redes, etc. Mas, assim, eu não sei se você tem algo para comentar nisso. Sempre digo assim, bom, o papel é fundamental, de uma importância muito grande, de muita responsabilidade mútua,
né? Tanto dos jornalistas quanto dos pesquisadores, dos conservacionistas, né? Nós temos uma cumplicidade muito muito grande em relação a metas, objetivos, né? Como a Ana comentou, né? Sempre temos uma pergunta a responder, temos um método e temos um objetivo, né? Nós conservacionistas, né? Avalio isso já uma visão que há muito tempo, tem melhorado muito, mas a gente peca muito na forma de comunicar, né? Às vezes a gente quer fazer as coisas sozinho, vamos levar essa informação, vamos comunicar, né? Mas isso tem mudado bastante, né? As organizações têm trabalhado muito com equipes de jornalistas, equipe de comunicadores, né? E não somente ONGs, né? Institutos de pesquisa, universidades também têm melhorado muito a forma, têm ampliado suas equipes, têm se especializado, né? Para melhorar essa forma de comunicar ao seu público, né, aos seus principais clientes, né, sejam estudantes, sejam alunos, sejam ribeirinhos, enfim. Então tem essa questão que eu queria destacar também nesse ponto que tu levanta, Sam. Em termos de responsabilidade, né, e a Ana também trouxe muito essa questão da confiança, né, como tu comentou também, né, às vezes a gente é procurado para algumas coisas meio esdrúxulas, né. Você tem um tempo para falar sobre isso? Uma vez, um exemplo, uma vez me procuraram de um canal local para ver se eu poderia falar sobre o impacto da emissão de gases de efeito estufa pelas flatulências dos elefantes na África. Então, tipo assim, tá, é um assunto importante, desculpa, mas assim, eu não tenho como falar sobre isso, sabe? Só porque eu sou biólogo, também não quer dizer que eu tenha assunto, falar sobre assunto. Então, tentei, sei lá, passar para alguém que pudesse mais ou menos responder. E isso me levantou uma questão importante. Há um grupo de meios, né, jornalistas que nos procuram sempre para falar sobre assuntos, né? Eu acho isso muito bacana, né? E a gente tem uma rede também entre colegas, que a gente se divide, né, leva, quem pode falar sobre esse assunto? Aí já passa o canal, passa o contato. Você tem percebido isso muito nos últimos anos, esses meios de comunicação que temos procurado, né, também para dar essas informações, participar de matérias, participar de programas ao vivo, enfim. E isso na TV, né? E hoje a TV também está muito na internet, né? Esses canais que a gente dá entrevistas ao vivo estão todos disponíveis ali. Você pode colocar no YouTube, você pode baixar, você pode passar um link, né? E está sempre disponível. E a gente percebe que nossos colegas pescadores, ribeirinhos, indígenas, hoje têm acesso o tempo todo, já em muitos lugares, nos últimos 4 anos, de 4 anos para cá. O acesso à internet em comunidades ribeirinhas, indígenas, tem aumentado muito, tem sido muito fácil, né? Isso tem permitido, né, que esse acesso seja facilitado para coisas boas, também para coisas não muito boas, né? Quais são os meios que mais usa, né? Uma vez a gente testando o uso de um aplicativo para coletar dados de pesca, eu perguntei para geral, né, quais são os aplicativos que vocês mais usam, né? WhatsApp e TikTok eram os campeões, né? Facebook tal em terceiro, eu acho, e outros estavam lá embaixo, mas o TikTok e o WhatsApp estavam lá em cima, né? Era uma coisa absurda. Fiquei pensando, caramba, o TikTok é a ferramenta que está bombando, né? E eu pensei, mas por que isso, né? Aí reparei que quando tu compra um celular novo, um Android, né, por exemplo, ele já vem com esses aplicativos instalados, né? Muitas vezes as pessoas acabam criando contas facilmente, então acaba sendo também por isso acaba sendo a ferramenta muito mais utilizada. Mas como eu falei, isso por um lado tem informação que está acessível, por outro lado informação nem sempre uma informação muito boa que chega, né? O mais fácil chega, mas e as pessoas acreditam muito em muitas coisas. A relação, né, do que a gente comunica, as pessoas comunicam, e as pessoas buscam informação, é muito. Acho que a Ana comentou muito isso da confiança, né? Se criar essa confiança é crucial. Eu cito aqui rapidinho também o caso, por exemplo, o caso Bruno e Dom, né? Eu usei esse mesmo exemplo no Congresso
de manejo de fauna no ano passado, sem fauna, né, que teve uma mesa parecida como esta. A situação lá era uma situação histórica, há décadas que acontece essa relação entre de tráfico de drogas, dinheiro do tráfico circulando na cidade, né? Às vezes você mesmo chega lá na cidade, você paga um mototaxista em dinheiro, alguma coisa, você sem querer acaba meio que ajudando a circular também um dinheiro que alguma vez passou por um tráfico. A relação é muito intrincada. E quando aconteceu o caso de Brumidon, virou um centro de atenções, né? A gente, muitos colegas, fomos procurados, né, para dar informações, para falar um pouco sobre a situação, que a gente trabalha naquela área. E teve um caso, e se levantou muitas coisas, né? Que o pescador é o assassino, que o pescador tá aquilo, e por aí vai, muito em cima do pescador, que estava em cima da pesca, o problema era a pesca. E aí um jornalista me procurou, nem lembro mais qual era o meio. Aí me perguntou assim: Guilherme, é verdade que os pescadores lá em Tabatinga recebem o valor do pescado em cocaína? Aí, sabe, eu falei assim: gente, por favor, vamos nos informar um pouquinho melhor, né? Vamos parar de ficar divulgando esse tipo de coisa, que não ajuda, né? Então, isso levantou, assim, trouxe à tona, né, um foco muito grande no assunto, triste, né, e preocupante, né? Mas, assim, o que gerou de informações desviadas, né, da realidade, totalmente enviesadas também, foi muito, não ajudou também muito, né, naquela região. Então, e a gente trabalha na área, né, nós estamos lá, né, nós vamos com frequência, conversamos com as mesmas pessoas, e isso também pode afetar a relação, né. Então, por isso eu digo, né, a gente está muito intrincado, a gente está muito junto nesse contexto. Né, realmente reflete o que você está falando, realmente destaca o fato que reflete essa, não sei, a espada de dois gumes, né, no sentido que realmente, né, a gente consegue acessar a informação de uma forma mais acelerada, também as comunidades de uma forma, até constável, que a gente vai comentar nisso, mas de outra forma também a velocidade de informação que se acelera e aumenta nesses períodos também acaba sendo problema dessa forma também, com o exemplo de esse cara falando sobre a cocaína, depois de. Quando, cocaína, falando lá de cocaína depois de uma pesca. Bom, Gina, eu acho que a gente conversou bastante já sobre isso, mas eu acho uma coisa que realmente você tem bastante experiência, a questão como pegar as comunidades no interior e fazer essa forma de comunicação que Guilherme já está descrevendo e também você comentou, quais são que são que vivem na Amazônia Rural, trabalham nessa área e também são mais afetados pela devastação da floresta, pelos rios, devastação do rio também, né, sobre pesca, demais, e de todos os ecossistemas que a Amazônia representa, e não apenas aos públicos das cidades, né? Eu acho que você já falando também das cidades pequenas, né, que é outra questão, outra dimensão, mas eu não sei se você pode comentar um pouco sobre isso. Com relação às comunidades, claro que a gente primeiro tem uma perspectiva de olhar essas redes de comunicação como esses grandes canais de comunicação, né? O que é visível. O que eu tenho aprendido, que minha experiência é mais forte com gestão de projeto. E aí eu tenho muita conexão com as organizações que trabalham com as comunidades, certo? Então, o que eu tenho aprendido é que existem muitas redes de comunicação que não são visíveis, né? E as informações, sim, circulam, caminham, só que, claro, a gente tem uma questão de priorização de que informação está circulando e como essa informação está circulando. Então, o que eu acredito que seja um fato é que existe uma trilha possível para movimentação dessa comunicação, certo? E existem muitas redes locais e que potencializam o alcance dessa comunicação. Esse foi um dos temas que a gente discutiu no espaço aberto da Semana Águas Amazônicas. Né, de como é que a gente consegue tirar,
potencializar essas vias de comunicação, né? Então, o aprendizado que a gente tem, que ainda requer aprofundar, é que existem diversas redes e que têm organizações que têm uma atuação local, que têm uma relevância, uma importância diferenciada numa determinada região, e que são pontos-chave para uns nós, para a circulação, transmissão dessa informação, tanto para capturar quanto para passar essas informações adiante, né? Então, isso é uma coisa que eu acho que requer um maior estudo. E, por outro lado, os geradores de fake news já têm uma indústria e trabalham bastante nisso. A gente não trabalha com tanta eficiência como eles têm trabalhado para distribuição de informação. Então, o que eu entendo é que os meios de comunicação, os veículos de comunicação, para alcançar grupos locais, precisam ter uma compreensão, um mapeamento dessas redes. E trazendo um outro aspecto, as populações locais, elas não são apenas consumidoras de informação, mas elas também são protagonistas para esse circuito de geração de informação. Né? São as pessoas que estão vivendo situações de vulnerabilidade muito críticas, que têm uma voz e têm uma narrativa quanto ao que está acontecendo. Então, que são muito afetadas por mudanças climáticas, por exemplo. Então, eu acho que é uma questão também da gente criar laços e ter essas pessoas como fonte também de informação, sabe? Então, acho que a gente tem essa questão dessa questão de quem gera a pauta, quem gera essa notícia. E uma perspectiva da aliança e das organizações associadas à aliança, acho que a gente tem um papel tanto de agente de geração, de produção de informação, quanto de curadoria de informação, e ser também entes, né, confiáveis. Essa informação vem da aliança, vem dos associados, das organizações que fazem parte, e a gente pode confiar nessa informação. E a gente ter ajudar a desenvolver um senso crítico com relação ao consumo de informação. Sim, parece que realmente tem bastante responsabilidade as organizações, os pesquisadores e também os membros da comunidade, né? Porque às vezes parece que é uma coisa que realmente a gente sempre fala, a gente vê, na verdade, em alguns contextos assim, que as pessoas falam, ah, responsabilidade para outra pessoa, né? Pelo jornalista, pela pessoa da ONG, pela pessoa da sociedade civil. Mas, na verdade, parece que você está descrevendo, tipo, mais ou menos uma colaboração entre todas as entidades, os órgãos de mídia, de governo, da sociedade Sim, civil, etc, etc. exatamente, É exatamente. interessante. E eu acho que é um campo, desculpa, eu acho que é um campo que requer um pensamento mais estratégico para a gente pensar em rede, né? E esse é um lugar que a Aliança também está catalisando esforços para a gente pensar isso de forma colaborativa. Posso dar uma complementada ali? Só interromper. Por Eu tenho favor. uma falando em rede e formas. Por exemplo, as três maiores representações hoje de povos tradicionais, né, a COIAB, né, indígena da Amazônia brasileira, CONAC, dos quilombolas, e o CNS, os ativistas, né, são juntos, eles têm hoje uma grande rede de mobilização chamada Conexão Povos à Floresta, que também busca ter o acesso à informação e ter também um tipo de proteção em relação à informação que entra e sai, né? Com treinamentos, capacitações, enfim, uma coisa bem interessante, né? Fica aí para a gente poder também explorar. Sim, bem interessante. Eu acho que isso também pode fazer parte do nosso kit que a gente está divulgando, depois fazer webinar e também nos outros, também que a gente já disseminou depois do webinar em espanhol. Mas, bom, é sempre bom ter esses links disponíveis.
E Ana, você já comentou nisso. Eu não sei se a gente quer voltar a esse assunto, porque você mais ou menos comentou ampliamente sobre o assunto, mas não sei se você tem outro comentário sobre essa questão de jornalismo e ciência, no sentido que como a gente pode ajudar a facilitar o entendimento entre essas comunidades, né? Como você falou, tem os cientistas reclamam do que o jornalismo está interessado em publicar sensacionalismo, e de outra forma também os jornalistas acham que os cientistas são chatos e que não entende a audiência, que não entende como a mídia funciona e o consumo de informação funciona no nosso mundo tão acelerado. Não sei se você tem outras dicas também que pode, não sei, uma forma alimentar essa conversa e também ajudar os jornalistas que estão assistindo, ou também os cientistas que têm interesse em melhorar a sua comunicação com essa comunidade, e ao final, comunicação com o povo, não a audiência em si, seja, não sei, uma comunidade ribeirinha ou até uma comunidade no, na área urbana com alta educação formal. Não sei se você tem algumas dicas que você pode dar. Sim, Sam. Primeiro eu queria dizer que eu não acho os cientistas chatos. Eu estou aqui com os cientistas, são excelentes comunicadores também. Eu acho que tem um ponto que eu gosto de falar, é o seguinte: um cientista, quando ele não se faz entender por um jornalista, e aí ele critica a matéria, é porque ele não é um bom cientista de base, porque ele não consegue explicar aquele estudo dele. Você ser um bom cientista e ser um bom comunicador é fundamental. Então, acho que esse é um ponto central. E por muitas vezes a gente vê bons cientistas que são péssimos comunicadores e isso não faz com que as pesquisas deles sejam divulgadas. Acho que esse é uma dificuldade muito grande às vezes. Mas assim, acho que tem muitas coisas que eu quero pegar um pouco do que tanto o Guilherme quanto a Gina falaram. Primeiro, em relação à sua pergunta, eu acho que a gente tem um desafio no jornalismo diário, e no jornalismo diário eu falo assim, aquele jornalismo que a gente todo dia, o tempo todo, está indo atrás de notícia, você tem que publicar, tem que fazer, tem que ser rápido, tem que ser ágil, mas também tem que ser com rigor, com apuração, com qualidade, com ética, que são dois fatores. O primeiro é você fazer matérias que sejam, dentro de um tema quente do conteúdo, que você consiga traduzir o mais rápido possível com a melhor qualidade possível. Isso muitas vezes é dificultado pela nossa velocidade do dia a dia. O segundo ponto é você trazer para as pessoas aquilo que elas não sabem que elas vão se interessar, mas que elas vão acabar gostando de ler e se interessar. E aí, nesse sentido, as comunidades, como a gente está falando, como o Guilherme falou e como a Gina falou também, elas têm que ser protagonistas. Então, um exemplo, quando a gente está falando sobre uma reportagem que vai, descrever quais são as espécies que foram pescadas numa bacia amazônica, num rio da bacia amazônica, e se elas são ou não espécies que, vão ter algum tipo de, ameaça à extinção, se elas estão sob algum risco. A gente tem que pensar em colocar sempre as pessoas que estão ali como protagonistas. Você não pode simplesmente falar, ah, essas espécies estão ameaçadas de extinção, então o ribeirinho que vive pescando essa espécie está errado e ele é uma pessoa, assim, ele é o vilão da história. Não. Você tem que trazer ele como protagonista, porque assim você vai, mostrar para as pessoas que não só aquilo está intrincado na vida de várias pessoas e também tentar abordar o problema de uma problemática maior, que é indo até os órgãos ambientais, indo até o governo, vendo alternativas. Se essa espécie está ameaçada de extinção, mas é a única que eles podem pescar, quais são as alternativas? Você não pode simplesmente falar que aquilo não pode ser feito e não dá alternativa nenhuma. Então, as comunidades têm que ser protagonistas. O outro lado da gente fazer comunicação voltada para a ciência, voltada para esses problemas que a gente vive hoje no meio ambiente, são formas de você ajudar a explicar um problema que pode ser complexo. Então, por exemplo, a gente está discutindo muito aqui sobre a exploração da foz do petróleo na bacia da Foz do Amazonas. Como que você explica quais são as implicações disso, os efeitos práticos, o que que isso significa, o que que uma exploração de petróleo em alto mar
significa, como ela é feita, para onde ele vai esse barril de petróleo depois, o que que isso vai gerar de potenciais efeitos no ambiente. Isso é uma matéria que você vai trazer um olhar mais explicativo. Você distancia, você repórter, daquilo e você traz aquele conhecimento científico como sendo a principal fonte da sua matéria. Do outro lado, tem você trazendo os protagonistas, que são as comunidades e as pessoas diretamente envolvidas. E eu acho que, para a gente não cair nessa discussão que a gente abordou um pouco antes, de os cientistas terem um pé atrás de falarem com a mídia, porque vão perguntar no meio de uma crise ambiental sem precedentes no Brasil, que é o que aconteceu na Rio Grande do Sul, vão perguntar se flatulências de elefantes na África estão aumentando o gás de efeito estufa. Assim, não faz nenhum sentido, não tem cabimento, entendeu? Então você tem que pensar em como você vai abordar um problema que é sério, que atinge muitas pessoas, dentro da realidade do país, dentro da realidade do que a gente conhece, do que a gente vive. Isso pode até ser citado se a gente for falar de uma coisa mais assim, no âmbito de quais são os efeitos que existem na Terra, que já acumularam efeitos de gases, mas que obviamente não são hoje o principal fonte de emissão de gases de estufa. A gente tem que falar da atividade humana, a gente tem que nomear os responsáveis, a gente tem que falar se é a Petrobras, ou se é a ExxonMobil, ou se é a Shell, que fizeram algum tipo de derramamento no óleo que afetou diretamente comunidades que vivem naquela costa. Elas têm que ser responsabilizadas. Esse é o trabalho que nós temos que ter. E os cientistas, eles vão nos ajudar dando a base teórica, a base que vai nos ajudar a construir aquela informação da maneira correta, da maneira com ética e rigor jornalístico, que eu acho que é o mesmo tipo de trabalho que você faria para escrever um trabalho científico. E aí eu acho que, voltando um pouco, eu achei muito interessante o que a Gina falou, e também o que o Guilherme comentou sobre a rede de comunicação. A gente não tem que pensar só em jornalismo no formato texto impresso papel. A gente tem que pensar a informação, ela tem que estar hoje disponível em todas as plataformas. E é um desafio, porque o jornalismo hoje, ele está em decadência no mundo todo. Eu não estou falando da Folha ou do Globo, enfim, eu estou falando do o jornalismo como uma profissão. É uma profissão que, hoje em dia, ela tem sido mais desafiada, porque a gente tem inteligência artificial, a gente tem redes sociais, a gente tem baixa adesão às assinaturas de jornais que são pagos, a gente tem pouco interesse das pessoas em se informar por televisão, que era antes o principal meio de comunicação e onde elas obtinham informação, porque a gente tem hoje um smartphone na mão de todas as pessoas, ou pelo menos de 90% das pessoas. Então, hoje, a gente tem que se colocar frente a esse desafio, que é transformar esse rigor jornalístico, a ética e a qualidade da apuração em algo que vai ser entregue para as pessoas num formato que tradicionalmente não traz isso. Porque o WhatsApp não traz o rigor científico, não traz o rigor jornalístico e nem a ética. Você consegue espalhar o que você quiser sem ter o cuidado. Então, eu acho que o que a gente tem que fazer é mostrar para os cientistas por que que é importante continuar confiando nos veículos de jornalismo tradicional, porque eles são, sim, eles acabam atendendo a essas regras de rigor que outros meios não têm, e construir essa relação de confiança, e também para que as pessoas possam falar: bom, eu não tenho uma assinatura de jornal, mas eu vi no Instagram da Folha uma notícia que eu achei interessante. Ah, eu vi aqui no YouTube que foi compartilhado um vídeo de um documentário, de uma reportagem que foi feita lá na Amazônia. Ah, deixa eu me interessar um pouco mais sobre isso, deixa eu ver se isso chega às pessoas que são interessadas. Então, a gente tem que começar a olhar formas de entregar aquilo que a gente faz tradicionalmente numa redação para atingir mais um público mais diverso, um público mais amplo, um público que não necessariamente vai ser um assinante de jornal, porque a gente sabe que isso hoje tem ficado cada vez menos. E eu acho que, quando a gente coloca as comunidades como protagonistas, isso gera entre eles o interesse, porque eles vão estar na matéria, eles vão ser os porta-vozes. A matéria que você fala sobre as comunidades que estão dependendo de um determinado pescado que não existe mais, ou que está ameaçado de extinção num rio na Amazônia, elas vão se ver naquele jornal e vão ver que a luta delas e a vida delas é importante. E é por isso que a gente tem que colocar elas como centrais, e não simplesmente colocar a matéria como se fosse
Porque senão a gente vai repetir o que foi sempre feito na academia, que é colocar o cientista num pedestal e todo o resto da população embaixo, simplesmente aceitando o que eles falam. E não é isso que se trata. O que se trata é você juntar o conhecimento de todas as camadas da sociedade para trazer a informação, como o Guilherme falou, correta, a informação que seja, dentro de um diálogo que as pessoas vão poder compreender e compartilhar. E com o rigor que é esperado e a qualidade e a ética jornalística que você tem nos meios de comunicação tradicionais. Aí, isso mesmo. E Guilherme, na verdade, eu acho que isso é um bom segue, né? Para também questionar sobre essa mesma pergunta. Principalmente essa ideia que a Ana está falando, né? A ideia de conhecimento, várias formas de conhecimento, né? De tradicional, conhecimento tradicional, tem conhecimento científico, tem conhecimento convencional de uma forma. E estou pensando, o jornalismo e a ciência são claramente duas áreas de conhecimento. Claro que vem várias formas de jornalismo, várias formas de ciência, mas são distintas e são distintas outras partes da sociedade. Não sei, no seu olhar, Guilherme, mas é possível reunir uns e outros em processos de formação que geram diálogos a partir de diferentes perspectivas para comunicar melhor e lutar contra o vício, desinformação, o fake news, que parece estar ganhando a batalha, porque, na verdade, também você já comentou isso, Guilherme, para pensar nisso, cogitar, que a gente já tem várias, nossos personagens, nossas fontes em jornalismo, e também, de uma forma, nossos entrevistados, não, em pesquisa, são pessoas com dimensões da vida bem amplas, né? Por exemplo, no seu caso, no seu exemplo de pescador, né, que também é pastor e também tem os outros aspectos da sua vida cotidiana. Então, o que estou falando, o que estou perguntando, é realmente como é para comunicar, combater essa batalha, sendo que realmente a gente tem, tipo, a gente tem responsabilidades e prioridades em jornalismo e ciência que são diferentes, mas também são paralelos, e também a gente tem que pensar como é a partir dessa rede que vocês já comentaram e a partir das outras formas de comunicação que a gente pode pensar em combater. Não sei se você tem uma perspectiva nisso que você quer dar. Colega, bora lá. Bom, eu sempre achei que sim, apesar de serem áreas distintas, né, jornalismo, ciência, como tu comentou, eu sempre acho que eles são, tem muitos paralelos, né, tu me falou essa palavra, paralelos, né, são muito paralelos. Como a Ana já comentou, né, eu dei essa reafirmada, né, um pouquinho antes, de que ambas nascem, né, por uma questão, né? Querem esclarecer uma questão, então vai ter um método, coleta informações, a escrita até a publicação, né? Para levar a informação. Então, do que eu ouvi até agora, o que eu achava como paralelo, eu acho cada vez mais forte mesmo, né? Que é muito junto, tem muito, muito a ver, né? Como a Ana disse, né? Que todo cientista de até o tech, né? Como cientista de base, pode ser um bom comunicador. Se tiver base, né? Se tiver uma boa base, é um bom comunicador e tem que e comunica mais fácil, né? E eu sei como é que é também que muitas vezes a gente não sabe se comunicar com o jornalista, né? Ele fica no início. Eu estou falando de experiência própria, né? Alguns anos atrás, né? Que tinha aquela coisa, assim, poxa, escreveram errado o que eu falei, não sei o quê, não era isso que eu disse, né? Isso ocorria muito também, mas enfim, são muito juntas, são muito semelhantes jornalismo e a ciência, né, como a gente conhece, tem encaminhando junto. Tu me pergunta se existem mecanismos de formação, de reunir, né, e tudo isso. Eu creio que isso tem melhorado muito, sabe? Esse espaço tem acontecido. Iniciativas como essa, por exemplo, esse próprio webinar, né, essas bolsas, né, com meios de informação investigativo, o jornalismo investigativo,
Essas duas coisas, uma coisa de jornalismo investigativo e outra que vai de divulgação que às vezes tem alguns projetos, algumas FAPs, né, Fundação de Pesquisa, que chama de popularização da ciência também, é importante, por isso que muitos projetos, por mais pequeno que seja, têm contratado pessoas da área de jornalismo, né, mesmo estudantes, já formados, né, para poder levar essa informação para vários públicos. Isso. E eu tenho visto que nos últimos anos, 10 anos mais, isso tem aumentado muito, né? E recentemente, com esses projetos de organizações como a nossa, né? Em parceria com o Internews e outros tantos, tem aberto essas possibilidades de diálogo, de treinamento, né? Não somente para jornalistas e para cientistas conservacionistas, mas para as outras formas de se comunicar, né? Como a Ana lembrou. Das redes, e a Gina trouxe, né, as redes de homens comunicadores, né, pessoas nas localidades que são formadas para traduzir na sua própria linguagem, falar na sua própria linguagem o que que está acontecendo, né? Tem ideias, por exemplo, da como divulgar um plano de gestão territorial indígena, né, como divulgar um plano de manejo numa unidade de conservação. Que não seja um calhamaço chato, né, de 300 páginas, né, e mesmo um resumo executivo de 50 páginas, como fazer isso? Fazer isso na linguagem das pessoas, né, que possam falar, né, ah, olha, isso aqui, nosso território está composto disso, essa região, vou explicar aqui um zoneamento, explicar aqui uma regra de uso, né, de uma forma mais palatável, né, e as redes de jovens comunicadores, redes locais, redes indígenas, têm esse potencial enorme, né, muito grande, a gente está muito de olho nisso, realmente, de poder colaborar, de poder apoiar da melhor forma possível, né, para que isso aconteça localmente, trazendo, né, as vivências locais, né, para os próprios protagonistas, né, que são as próprias pessoas que estão ali vivendo e construindo suas governanças, seus documentos de gestão, né, enfim, tudo na visão de nós, né, das cidades e tudo mais, e que isso pode nos ajudar também a fazer documentos melhores. Processos melhores também de ordenamento, de gestão. Eu falei dos calhamaços de planos de manejo de 300 páginas por causa disso, né? Não aguento mais ver um documento desse, né? Então, isso tem muito que melhorar. E a gente mesmo também, né? Eu falei do TikTok, né? O TikTok é maior hoje no interior, nas comunidades ribeirinhas, indígenas, começa a ser usado o TikTok, né? Nós mesmo, na WCS, nós temos um TikTok, já fizemos vídeos falando de temas importantes em relação à conservação de água, áreas protegidas, quilombos, no TikTok. Não dançamos ainda não fizemos a dancinha no TikTok, mas tá lá. Ainda não, só Nem, tem ainda ideia. não, exatamente, colocou ainda na frente. Eu não sei te dizer qual foi o alcance disso ainda, sabe? Eu estou muito curioso, fiquei aqui na dúvida agora. Eu vou entrar para ver, vou falar com nossa comunicadora para que nos conte qual que é o alcance dessa nossa ferramenta. Mas a gente também está tentando, né, se adequar a esses novos formatos de comunicação. Mas o treinamento é mútuo, não somente entre jornalistas e cientistas, mas também com nossos clientes principais também, que são as comunidades, quem está embaixo, né, saber o que que está acontecendo, o que que as pessoas querem saber e como que eles querem saber as coisas. Eu acho que a gente tem muito muito o que aprender também com o pessoal que está lá, né, nas áreas de pesca, como a Ana lembrou, né, saber qual a perspectiva do camarada em relação ao peixe, a perspectiva do pessoal em relação à migração, à conectividade, quem que se entende sobre isso. Então, a gente tem muito o que aprender também para se comunicar. Isso nos ajuda muito também para pensar e idealizar projetos mais adequados, iniciativas mais apropriadas, né, e os cientistas, né, das universidades, institutos também, começar também a pensar em propostas que sejam mais aterrissadas também. Realmente. Obrigado, Guilherme. Eu acho que a gente ainda tem mais 20 minutos, mas queria deixar espaço para as perguntas do público, e eu acho que a gente pode encerrar depois. Então, de verdade, chegamos ao final dessa mesa redonda, mas eu também falo o quadrado, porque está online nessa tela de Zoom. Mas, enfim, eu acho que parece que a gente tem três perguntas. Uma, não sei se a gente quer responder essa, mas a gente tem uma que Gina já respondeu. Não sei se, Gina, você quer resumir aqui, você pensou sobre a pergunta da Carolina, o Iote. Ah, sim.
Eu acho que posso responder, porque vale não só para o Portal Proteja, como para outros jovens comunicadores e outras iniciativas de comunicação também. Então, a gente tem quase uma sessão de propaganda aqui, e aí você pode contribuir. Então, o Carol pergunta sobre a iniciativa Proteja, né? Que o IPAN, no âmbito do Conservando Juntos, também com a iniciativa Proteja, tem promovido a formação de jovens indígenas e extrativistas em comunicação, para que eles sejam protagonistas na disseminação de informação sobre seus territórios. E aí a Carol pergunta como nós, os panelistas, a gente pensa nessas integrações, nessas ações que são do Portal Proteja, e como é que a gente pode somar esforços e ser mais assertivos. Então, eu pensaria em três pontos, né, como eu mencionei no chat. O Portal Proteja é uma iniciativa com uma grande visão, né? E eu acho que tem três formas de potencializar essas ações, que é, tem uma oportunidade que a Internews lançou, também no marco do projeto Conservando Juntos, que é para jovens comunicadores, uma convocatória da Internews para mentoria, e aí eu acho que Sam pode conversar um pouco, falar um pouco mais sobre isso. Acho que é importante também pensar numa especialização em comunicação científica enfocada para a juventude também, eu acho que pode ser um caminho muito interessante. E para ampliar o alcance, o Proteja pode investir também nessa numa nova fase para extrapolar a atuação no Brasil e cooperar com países para alcançar um público mais amplo da Amazônia, na Amazônia não só brasileira, né? É também na Bolívia, na Colômbia, Equador, Guiana, Peru, Venezuela. E para isso é importante, sim, considerar um público que fala espanhol. Então traz um desafio grande, mas acho que é um grande caminho. Corresponde à visão do Portal Proteja. É, bem, não sei se Guilherme, você também tem uma perspectiva dessa pergunta? Não, sim, estamos na mesma organização, né? A gente também, como o Gina Claro. comentou, a gente apoia o Portal Proteja, entusiasmaticamente, né? Ele é uma possibilidade muito grande de trabalho também com essa formação de jovens, né? Então, tudo que eu disse, né? Também tem um fundinho de uma parte prática, né? Que a gente tá colocando em curso, né? Em algumas regiões, no Rio Madeira, também pensando com indígenas, Lopes Solimões, mas assim, é isso, né? O conhecimento é localmente, ele existe, ele está lá, né? Conhecimento tradicional, como que a gente chame, mas é um da cotidiano e transbordar isso, né? Levar isso para fora é muito, muito, muito importante. Então, o que a Gina disse tá assim embaixo. Ótimo. Obrigado. Então, Ana, tem uma pergunta para você aqui, que eu acho que é ótima para você. Como jornalista trabalhando, essa aqui é de Emily Almeida. Como jornalista trabalhando em organizações da sociedade civil, me deparei com dados tendenciosos produzidos com financiamento de empresas que tinham interesse em defender determinado ponto, tanto no caso da saúde, quanto em relação ao meio ambiente, mesmo na segurança pública. As redações e os outros cientistas e os cientistas estão atentas a possíveis conflitos de interesse na produção científica. Perfeito, Sam. Obrigada pela pergunta, Emily. Na verdade, eu acho que isso é fundamental não só na área de jornalismo ambiental, né? Eu acho que a gente precisa estar atento a isso quando a gente recebe qualquer comunicado que seja enviado diretamente a alguém que está interessado. E a regra geral para mim sempre é suspeitar muito desses estudos que vêm prontos com porta-vozes, com notas e aspas, porque geralmente você está fazendo mais um serviço de assessoria de imprensa para essa empresa do que um serviço jornalístico, né? E eu acho que focado no jornalismo ambiental e científico, assim como de saúde, é muito importante a gente ter uma equipe que seja especializada nisso.
Porque quando eu falo especializada, é uma equipe que há muitos anos cobre esse mesmo tema, que conhece as fontes, conhece aonde buscar informação, que vai também saber ler ou se guiar, navegar por um estudo científico, por um relatório, para possivelmente identificar sinais ali de alerta que aquela informação pode ser enviesada e que pode ter um conflito de interesse muito grande. Eu falo por mim, assim, pensando em toda a cobertura que a gente fez da pandemia da Covid. Obviamente, a gente estava vivendo uma situação extraordinária, então tinha muito interesse que a gente mantivesse um ritmo de produção de matéria sobre a Covid, também porque o interesse do público era grande. Mas a gente teve muitas dificuldades durante essa época, durante esse tempo, de distinguir o que eram estudos sérios ou não. E isso foi um dos motivos, obviamente não vou dizer que foi o único, mas foi um dos motivos de, por tanto tempo, a imprensa bater tanto na tecla da cloroquina. A gente fez muitas reportagens atrás de outras falando sobre a cloroquina, até o momento em que a gente falou assim: ok, agora que falamos muito da cloroquina e que não tem eficácia, isso já foi disseminado, o estrago já tinha sido feito e tinha um monte de gente acreditando que cloroquina ia curar a Covid, e isso só aumentou as mortes, né? A gente sabe hoje que existe uma evidência direta, causal, de quem realmente se usou desse tipo de medicamento, sem nenhuma evidência científica. Teve um pior desfecho e até com morte. Então, eu acho que a gente tem que tomar esse cuidado. E por isso que é importante que as pessoas estejam muito em cima daquele tema e com a cobertura especializada e com o olhar focado para você poder identificar e não se deixar guiar pelo que chega sem fazer um discernimento, assim. Você mencionou que muitas vezes tem esses conflitos de interesse. Eu acho que quando a gente pensa, por exemplo, o Guilherme estava comentando da questão do caso do Bruno e do Dom, que foi absurdamente terrível, mas também foi muito noticiado, foi uma coisa que a imprensa brasileira inteira e internacional também ficou em cima. E aí ver esse tipo de pergunta que às vezes mistura com desinformação, que se mistura com também as pessoas que estavam ali cobrindo, talvez não terem a menor experiência do que é a Amazônia, do que são os rios, do que é a pesca, do que são aquelas pessoas que vivem ali. E aquilo vai crescendo, porque o que interessa, no fundo, é você conseguir chegar lá primeiro e você conseguir dar essa notícia primeiro. E isso vai a todo custo. E isso não é o tipo de jornalismo que eu acho que deve ser feito. Eu acho que esse jornalismo, ele não é bom nem para a sociedade, nem para os jornalistas, nem para as pessoas envolvidas. E a gente tem que tomar muito cuidado, porque quando a gente está falando sobre saúde, meio ambiente, água, a gente está falando sobre coisas que podem pôr em risco a vida das pessoas. A gente está colocando informações que podem levá-las a ter uma atitude não segura, que foi o que aconteceu com a pandemia. A gente tinha esse cuidado, porque a gente tinha que pensar que as pessoas tinham que ficar em casa, se cuidar, não pegar o vírus, não se expor seus parentes. Então, a gente tem que ter muito, muito, muito cuidado. E para isso, esse tipo de estudo que vem pronto, você recebe: ah, eu sou fulano de tal, eu assessoro o doutor PhD e não sei o que lá, que estuda, que encontrou milagrosamente que a água que é contaminada com agrotóxico não faz mal à saúde. Gente, isso, você faz um Google, você vai ver que é mentira, sabe? Então, assim, ter esse cuidado de você saber com o que você trabalha, para você também poder ver quais são os tipos de notícias que você tem que fugir. E a gente tem que sim fugir, e o contrário, né? Não só fugir, tem que falar que aquela empresa tem interesses próprios e que por isso está divulgando dados que são falsos. Realmente, de uma forma, parece que a pandemia era não sei, um teste, né, um experimento como combater desinformação, né, como a gente, como jornalistas, cientistas, podem melhorar adiante a próxima pandemia, ou agora, atualmente, adiante a questão de desinformação sobre mudanças climáticas e as várias crises de biodiversidade também, mas principalmente a gente está vendo bastante isso, né? Eu acho que alguém comentou outro dia que tem por cada jornalista ambiental tem uma taxa tipo de 2 ou 3 pessoas de relações públicas de marketing, principalmente na área de indústria de fósseis, né? De combustíveis fósseis e mais, né? Então a gente realmente tem que pensar nisso, que nossos trabalhos são mais difíceis ainda, se não eram, agora são.
Bom, Desculpa te interromper. Só fazer um diga, diga. comentário da. Acho que você falou da questão de a gente ter aprender com as lições da pandemia. Realmente a gente pensou que depois da pandemia e esse panorama de como identificar fake news e combatê-las ia mudar, né? Porque realmente foi uma avalanche a pandemia. E eu acho que o mais difícil que a gente tem que enfrentar, seja como comunicadores de organizações não governamentais, seja como a grande mídia, né, a mídia tradicional, é o alcance desse tipo de informação. Porque eu faço uma analogia assim, durante a pandemia, eu acho que eu escrevi uns 300 textos falando sobre como as vacinas são seguras e como elas ajudam a proteger você caso você tenha uma infecção, a não se hospitalizar. E mesmo assim, diariamente a gente recebia comentários dizendo assim: ah, eu tomei a vacina e peguei Covid. Mas assim, a gente nunca falou que você tomar a vacina você não ia pegar. A gente falou que ela te protege contra hospitalização e morte. E aí a gente fazia N textos explicando tudo isso. E aí você pega um celular, uma pessoa tem um smartphone, vai, entra no Instagram e tem uma médica, que eu gosto de pôr aspas, porque assim, eu acho que tem muitas pessoas ali que se chamam médicas que não são médicas, que faz um vídeo, um stories falando que a vacina vai pôr um chip ou vai te transformar em não sei o quê, ou vai fazer não sei o que lá, ou que tá matando. E essa transmissão dessa médica, ela é compartilhada 100 mil vezes, sendo que eu fiquei, às vezes, 3 semanas em cima de uma matéria que eu escrevi com quatro, cinco fontes diferentes em 1.000 palavras e o alcance não vai ser igual de um vídeo. Então, a gente também tem que tomar esse cuidado, porque eu acho que hoje em dia é muito mais fácil você cair na armadilha de ter que tentar resolver um problema de uma fake news que já foi disseminada do que você mostrar a informação correta para que as pessoas estejam informadas. É muito difícil. A gente está basicamente assim, é uma gota no oceano, sabe? Então, acho que isso é um ponto importante também para quando a gente também está falando de crimes ambientais, porque a gente sabe que existe um lobby. E a gente sabe que essas empresas são poderosas. A gente sabe que quem está atuando por trás desses crimes vai tentar de todas as formas possíveis combater o jornalismo crítico, o jornalismo investigativo e ambiental. Sim, palavras-chaves. Bom, eu acho que a gente chegou ao final e queria deixar espaço para vocês encerrarem. Para todos, gostaria que cada um de vocês, a partir da sua perspectiva, conte uma ou duas coisas que vocês acreditam que podem contribuir para continuar fortalecendo essa aproximação entre ciência e jornalismo. Eu acho que temos tipo 6 minutos, então vou começar com Gina, como a gente começou a conversa inicial. Eu tenho uma paixão muito grande pelo jornalismo, e cada vez que a gente conversa sobre a importância do jornalismo, né, na sociedade, é um campo realmente transformador. Na questão da aproximação, eu vejo assim, são duas disciplinas, né, que tratam de observar o mundo, de trazer questionamento, curiosidade e também coletar fatos, né? Usando método, protocolo e também reconstruindo-se do trabalho de outras pessoas, né? E além dessa observação do mundo, a gente tem uma missão que é compartilhar e ampliar o alcance, né, dessas descobertas a partir dos fatos. Eu acho que o nosso objeto em comum é o compromisso com o fato e com a verdade, com a confiança da informação, né? E acho que a ciência, o jornalismo tem em comum esse entusiasmo para revelar os novos conhecimentos, de dar voz, né, às descobertas, para buscar um entendimento mais profundo do mundo. Então, acho que a gente está muito próximo nesse sentido, né? E também queria destacar da importância da participação ativa da sociedade também, porque a gente tem diversas formas de produção de conhecimentos. Eu tenho produção desse conhecimento acadêmico que já está validado, né, por esse ente. Mas tem outras formas de conhecimento que não estão protocoladas, né? Uma forma dessa ciência acadêmica tradicional.
e que a gente tem as pessoas, tem diversas pessoas, têm acumulado saberes, tanto saberes tradicionais, como saberes que são de individuais, que são fruto da observação da história natural, da história do que está acontecendo, que tem essa sabedoria também. Então, aí eu acho que é chamar para que a gente tenha mais fontes, ter essas pessoas que são pessoas-chave, têm uma visão muito para aportar, e que a gente, da Aliança Águas Amazônicas, junto com os diversos parceiros, são quase 30 organizações, 7 países, e a gente tem contato com muita gente, e são lideranças, são pessoas que têm um grande conhecimento local e que a gente gostaria muito de contribuir nesse sentido. A gente pode catalisar ajudar a catalisar essas pontes. Obrigado. E Guilherme, o que você acha disso? Bom, já para dar uma encerrada, né? Obrigado. Nossa, falamos muita coisa bem interessante, aprendi muito também aqui hoje com vocês. Eu acho que várias formas de comunicar, né? A gente, eu vejo muitas matérias, participo às vezes de matérias colaborativas, digamos assim, né? Quando que tem parceiros de outras organizações, opiniões diversas de organizações também que outras ONGs, institutos de pesquisa, né, que falam, né, dentro do mesmo tema e trazem opiniões interessantes, né? Eu acho que isso é o fundamental também para dar uma credibilidade, digamos assim, dar mais força, né, ao que está se passando, né? E isto em questão de matérias talvez mais elaboradas, que matérias mais longas, né, digamos assim, né? Tem muitos meios, a própria Infoamazônia, o próprio Monga Bay, né, tem feito umas matérias interessantes, visualmente muito diferentes, né? Tu arrasta uma imagem, fotografias, infográficos, coisas assim, de traduzindo uma linguagem mais fácil de comunicar o que está se dizendo e vendo o que está se dizendo, né? Eu acho isso muito massa. E o outro é que a gente precisa melhorar também na nossa forma de se comunicar com esses meios, né? Como a Ana falou, né? Uma médica em 20 segundos de vídeo, né, simplesmente pode desmobilizar, né, qualquer tipo de iniciativa robusta, séria, né? E a gente tem que aprender com isso também, né? A gente tem uma colega nossa fala assim: se existe crime organizado, deveria ter existido também uma conservação organizada, né, para poder chegar, né, aos diversos públicos. E isso, de fato, que tá muitas vezes faltando, né? Enfim, eu acho que temos muitas oportunidades excelentes aqui, né, de aprendizados, né, saber como fazer, como poder melhorar essa informação para todos nós, e para os nossos diversos públicos, né? Sempre falo nos públicos, nos clientes, né, que são realmente que a gente trabalha, né, para os outros, né? Então é isso. Estou muito animado, né? Estou organizando atividades de campo, já ficou já matutando várias coisas do que levar, né, e o que trazer em relação a isto. E bom, é isso por enquanto. Obrigado, Guilherme. Finalmente, Ana, tem 30 segundos para você. Obrigada, Sam. Obrigada a todos. Na verdade, eu acho que o que a gente pode fazer como jornalista é continuar se especializando. A Folha tem treinamentos especializados em ciência e saúde todo ano. Mais recentemente, a gente começou uma turma também voltada para jornalistas negros. Tem a iniciativa também de fazer uma nova turma para pessoas que são com deficiência, e mais para frente também uma vaga para jornalistas indígenas. Por que que a gente está falando dessas iniciativas? Porque eu acho que quanto mais diversa for uma redação, mais a gente vai ouvir essas diferentes experiências e poder melhor reportar. Como a gente viu bem aqui, as reportagens, elas não devem ser simplesmente você traduzir o que foi feito na ciência para um público sem você pensar muito bem em quem vai ser a pessoa que vai receber aquela mensagem. Afinal, o jornalismo é isso, contar histórias, né? E a gente tem que contar a história pensando em todas as pessoas que podem receber aquela história, o que elas pensam, como elas vivem, quais são as experiências delas.
E eu acho que continuar crescendo nessa área de jornalismo ambiental e científico é a chave, é fundamental, ainda mais frente a todos os problemas que a gente tem enfrentado, de epidemias, crise climática, perda da biodiversidade. Todos esses são problemas que a gente tem que encarar, e para encará-los a gente tem que se, especializar e se treinar cada vez mais como sociedade para comunicar esses problemas. Então, acho que essa é a minha mensagem final. Valeu. Então, obrigado a todos, todas. Agradecemos sua presença hoje e convidamos vocês novamente até nosso toolkit com reflexões sobre como aproximar a ciência e jornalismo. Deixamos o link no chat. Muito obrigado aos nossos painelistas de hoje por suas interessantes contribuições e obrigado a todos que se conectaram. Continuamos avançando nesse caminho. Então, em breve vocês terão notícias nossas. Boa tarde e boa noite, gente. Até o próximo.